E aí pessoal, tudo bem? Olha só esse notebook Dell modelo 3421, não tá nada bem. Levou um belo banho de xixi de gato e como vocês podem ver, está cheio de oxidação. Mas vamos dar um jeito nisso, vamos partir por setores e tentar recuperar essa máquina. Espero que vocês curtam o processo. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e seguir a gente. Aqui tem reparo de qualidade e transparência.